bloco do programa de hoje, nós estamos aqui para anunciar as novidades da campanha do Dia dos Pais. Os homens chegam, finalmente chegou a vez deles. Já estou aqui com o Renato Pérez, que é nosso gerente de marketing. Uma campanha que nós já falamos há algum tempo atrás, você manteve um certo segredo, né, Renato? Tem tudo a ver com a paixão do brasileiro por automóveis, né? É, na verdade a gente conta na hora certa mesmo, para não antecipar todas as novidades, senão nós vamos concluindo e formatando. Uhum. É exatamente a proposta. A proposta, a campanha vai ser uma campanha Pai Piloto. Ela consiste, até o dia 14, todas as pessoas que passarem pelo shopping, fizer compra para os seus pais, ele passa no nosso posto de troca, troca por um vale pilotagem. Sim. E depois ele vai poder participar de um simulador que vai estar muito próximo desse posto de troca, um simulador da pista de Interlagos, na verdade. De Fórmula 1, né? De Fórmula 1, exatamente. Um cockpit do tamanho original, tudo isso. É muito legal. É, olha só que interessante. Na verdade, com todos os comandos, né, que são inerentes ao piloto que está ali atuando na Fórmula 1, né? Vocês estão vendo já algumas imagens? Personalizado aqui com a marca do Praia Mar Shopping. E aí não há presente que agrade melhor, naturalmente, um bom presente comprado aqui, né? O agregado do presente, colocar o pai para sentir na pista de Interlagos é tudo, né? É, a paixão que o brasileiro tem pelo carro, pela Fórmula 1, é exatamente essa situação que nós trabalhamos, fizemos umas pesquisas e isso com certeza vai agradar muito todos os pais. Uhum. Temos presentes em todas as lojas para todos os tipos de pai. Sim. E para todos os bolsos também, né? Todos os bolsos. Eu tenho certeza que alguns filhos, filhas, esposas, né, que se encarregam de comprar o presente do Dia dos Pais vão querer pilotar também. Não está impossibilitado, né? Não está proibido, pode fazer também, né? Não, não tem problema. É. Com R$200 ou mais em compra, ele comprovando com até 3 tickets. Sim. Que pode ser de qualquer uma das lojas nossas, praça de alimentação, vestuário, todas elas, R$200 ou mais, ele faz essa troca pelo Vale Pilotagem. E nesse momento, aí eles vão ter que se entender quem que vai participar do simulador. É, né? Renato, me liga uma coisa, essa data do Dia dos Pais é um período em que há um acréscimo muito significativo no volume de compras do shopping, as pessoas realmente se empenham em agradar os pais, né, nesse período? Sim, cada vez mais essa data, o Dia dos Pais, ele está subindo, ele está crescendo muito na compra mesmo no varejo. Os presentes, mais pessoas estão presenteando seus pais e por valores melhores também. Os presentes estão caprichando mais. Estão caprichando mais no presente. Então, R$200 vai ser fácil das pessoas alcançarem. Deixa eu só mencionar aqui que, claro que as outras pessoas, como nós mencionamos, podem utilizar, né, esse vale pilotagem. Basta que tenham acima de 10 anos, né? Tem que estar acima de 10 anos, menos de 10 anos não pode fazer essa pilotagem, né? É, na verdade, o cockpit é do tamanho original mesmo de um carro de Fórmula 1. As crianças menores, com menos de 10, ela acaba não alcançando os pedais, tudo isso. Por isso é proposital. E eu gostaria de colocar também a parceria que a gente tem feito com empresas locais que estão junto conosco, apoiando nesse projeto. Que nem esse do cockpit, o nosso parceiro é o Colégio Objetivo. É, aliás, vocês têm estabelecido parcerias com instituições de ensino aí, não é? Que se interessam em participar, de estarem junto com vocês aqui, integrando-se às atividades das campanhas. Nós tivemos o Jean Piaget na última, né, na campanha metropolitana do Agasalho. Como é que foi essa campanha? Teve um sucesso? Teve uma resposta boa do público? Foi um sucesso. Cada vez mais a gente tem um bom retorno do público diante dessas ações, essa campanha social, campanha do Agasalho. Tivemos com o Fundo Social e o Colégio Jean Piaget. E foi um número muito grande de doações e as frases nos surpreenderam também, de grande qualidade também. Foi muito difícil a gente estar selecionando nesse momento uma frase do ganhador, mas já vão no site do Praia, vai ter a resposta do ganhador. Estou batendo um papo com o Renato aqui, nossa câmera está passeando pelo shopping, né, e o shopping sempre muito movimentado, com muitas pessoas frequentadoras assíduas aqui do Praia Mar. A gente comentou a respeito do mês de julho, que foi o mês que vocês capricharam no número de atividades. Tinha atividade para todo mundo, né? Foi um mês de férias em que a região recebeu aí um volume de turistas significativo também, considerável, e vocês criaram uma série de alternativas. Parecia Natal, né? Foi um trabalho mesmo, uma campanha grande, né? Com várias alternativas, né? Foi. Nós tivemos muitas atividades simultâneas dentro do shopping mesmo para estar agradando o público, desde a parte do infantil, o mais adulto. Então, a gente tem buscado esses eventos para preencher e agradar todas as pessoas mesmo. Tivemos a liquidação
muito, agora no final de julho também, que foi um sucesso de público. Sempre agradecer os nossos lojistas, a adesão, porque isso, essas campanhas, esse todo, a gente não faz sozinho. É exatamente em função desse todo, de realmente os lojistas colocarem seus produtos em liquidação, que dá o sucesso e o retorno, e o nosso, o público vem, comprova realmente essa situação, aí ele acaba voltando. Olha as novidades aqui com a Mariane Dokonski, que é superintendente do Pramar, e a gente sempre tem novidades. Hoje, não é em larga escala, né, Mariane? Estão chegando muitas novas marcas ao shopping, né? Exatamente. A gente está prometi te passar essas informações, né, para que o público soubesse, agora que a gente já tem todos os nomes, todas as definições. Principalmente na área de alimentação, estamos com muitas novidades. A gente está recebendo a Patrone Premium, uma pizzaria, num formato diferente. Para quem já conhece a Patrone de São Paulo ou de outros locais, essa operação é diferenciada. Tem outro cardápio, outras opções, que o público do Pramar com certeza vai adorar. A Desfrute, que é uma opção de comida leve, saudável. Essa nós já tínhamos anunciado, inclusive, né, a vinda dela. Exatamente, está para inaugurar. Venham prestigiar. Para o verão, acho que vai ter tudo a ver, porque além de ter os crepes, de ter os wraps, tem sucos diferenciados, sobremesas leves também, tudo gostoso, mas com poucas calorias. E é, exatamente, cada vez cresce mais o público que se preocupa com isso, né? Que procura lojas desse, que tem esse tipo de produto aqui no shopping, não é, Maria? É, Santos tem bastante preocupação em relação a isso, as pessoas se cuidam mais, né? A gente percebe. Então, por isso exatamente que a Desfrute acabou nos procurando, eles têm lojas em São Paulo, em vários shoppings, e vieram para Santos por saberem da nossa característica em se preocupar com a estética. E aí, falando em verão também, a Yogurberry, né? Já tá chegando. Isso, para quem gosta de frozen yogurt, a Yogurberry tá vindo pro piso térreo, não é praça de alimentação, vai estar ali perto da praça central do shopping. Acredito que mais um mês ou dois tá inaugurada, ou seja, verão promete aí para todo mundo. É verdade. A minha amiga Sandra está chegando aqui também com mais uma unidade dos Sabores do Mar, né? Que vem fazendo muito sucesso com a marca de conceituada, com produtos selecionados, né, Mari? Isso, frutos do mar, peixes, o cardápio delas é muito bacana, as meninas estão com um trabalho muito bom também, para quem já conhece, quem não conhece, venha ver no Praia Mar. Uma das grandes verdades do Praia Mar Shopping é exatamente a praça de alimentação, muito variada, né? É um shopping ali dentro, só na praça de alimentação, né? E ele vem se espalhando, né? Aqui mesmo nós temos uma espécie de uma mini praça de alimentação também. Exatamente. Estamos aqui no primeiro piso, onde montamos uma mini praça de alimentação. Tem o Shop Brahma, tem o Rei do Mate, com as suas delícias aqui, para quem gosta de um café ou de algum petisco diferenciado, ou um mate com açaí, né? Muitos lojistas, inclusive, na época de liquidação, tomam bastante para ficar pra poder ficar trabalhando. E agora a gente trouxe o Nebutá, que é uma temaqueria, o Santista já deve conhecer, eles não tinham operação em shopping, só tinham operação na rua, mas muito elogiada, vários clientes comentavam e agora estão aqui conosco, em frente à Renner, venham conhecer. E são espaços, né, com cadeiras, com assentos, um clima gostoso, confortável, descontraído, e as pessoas vêm curtindo bastante. A Yogurberry, que você falou que chega no piso térreo, né? Quer dizer, shopping inteiro tem a opção para se alimentar, para passear pelo shopping também degustando alguma coisa, né? É, a ideia é essa, a gente começou a ver esse conceito, iniciou em São Paulo, né? E se espalhou pelo Brasil inteiro. Antigamente a alimentação era só numa praça. Hoje, como os shoppings são grandes, o público está andando, ele demora mais para fazer suas visitas. Então, às vezes está fazendo uma compra, para tomar um café, depois vai ao cinema e aí come alguma coisa efetivamente na praça. E a gente procurou criar esses ambientes espalhados aí pelo shopping. E para os amantes, né, de um bom vinho, da elaboração de um bom vinho, também vão ter opção aqui, né, Mari? Isso, a Expande está aqui no Praia Mar, em breve, no piso térreo, ali no corredor da Copenhagen. Vinhos para presentes, para quem quiser aprender mais sobre vinhos, tem sommelier na loja, várias dicas, harmonização, é uma operação muito bacana, todo mundo vai gostar. E diferente, né, para um shopping, que poucos shoppings têm essa opção, né? Isso, e o Santista caiu nas graças do vinho, né? O Santista, que sempre gostou muito de cerveja, passou a degustar vinhos, várias casas na cidade estão com... montando suas adegas, adegas, né? Cursos, inclusive. Exato. Então a gente percebeu também que o público está solicitando esse produto. E na área de produtos, Mari, o que é que temos de novidade no Praia Mar? Bom, em moda feminina, a Shoulder está chegando no Praia Mar. Legal. Uma operação também muito legal, em vários shoppings do Brasil.
com uma moda para mulher de verdade, como eu brinco, não é só para quem é muito magrinha ou para quem é muito nova ou muito mais velha, enfim, é para todo tipo de mulher. Uhum. É uma moda muito interessante e vai estar no lounge em breve, daqui a uns 2 meses ela inaugura conosco. E uma outra opção é a Swatch, que está chegando também, né? Swatch, relógios e acessórios, no primeiro piso, ali no corredor onde a gente já tem Cacau Show e outras diversas lojas. Vem para complementar um mix de relógios e acessórios em geral. Vocês têm recebido procura frequente, né, Mari? Naturalmente que a gente não vai mencionar marcas, mas existem muitas marcas que ainda não estão presentes em Santos que procuram para a Mari para se estabelecer aqui, até por conta do potencial de crescimento que a cidade, que a região vem sendo apontada, né? É, digamos que nós ficamos muito satisfeitos com a procura. Pela tua expressão, a gente percebe essa situação. E a gente trabalha de acordo com a composição de mix, né? Então, algumas operações, embora nós gostamos da operação ou temos interesse, mas em determinados momentos não é possível trazer, claro, porque já temos outros lojistas no mesmo mix ou não temos espaço adequado, operação que quer 300 metros, eu não tenho alguma loja daquele tamanho. Então a gente vai trabalhando ao longo do ano, às vezes até mais do que isso, para conseguir encaixar e compor o mix. Que legal. Então só relembrando, né, já que estamos nos aproximando aí do Dia dos Pais, filhos, filhas, esposas, presentei os pais nesse Dia dos Pais, né? Acima de R$200 em compras, né? Nós já começamos com o Renato. Eu quero reforçar aqui o mote da nossa presença aqui, basicamente, é apresentar as novidades e também levar o conhecimento de vocês, as regras, né? Para a Mari sempre inovando, sempre trazendo criatividade nas suas campanhas. Então, acima de R$200, até 3 tickets, as pessoas vão poder presentear o pai com vale-pilotagem, não é isso, Maria? Isso. Vocês já treinaram aqui? O Renato ficou brincando muito no vale-pilotagem quando o shopping estava fechado no período de instalação. Não, o Renato até que é comportado. Eu acho que eu gosto até mais de Fórmula 1 do que ele.